Olá pessoal, tudo bem? Então vamos agora retomar nosso estudo de música eletroacústica. Nessa terceira aula, nesse terceiro módulo, vamos um pouquinho mais sair um pouquinho da teoria, da história, teoria, para ir um pouquinho mais para a prática. Nesta prática, vamos começar com escutar umas músicas. Vamos lembrar algumas coisinhas que tentaremos procurar nessas músicas e depois verá uma apresentação sobre alguns trabalhos meus e, por fim, na próxima aula, sobre alguma primeira visão sobre o que é programação musical num dos programas, que dá para fazer isso, né? Num caso particular. Tem vários. Então, lembramos um pouquinho que a gente tinha começado a falar um pouco sobre textura e gesto. E o que é isto? Fica um pouco no ar, mas lembramos que a textura, de alguma maneira, é uma coisa que fica, está não estática, mas fica estável, certo? Permanece. Já o gesto tem uma intencionalidade, uma direcionalidade. Um crescimento, um movimento, algo que me indique algum ponto de chegada. Quer dizer que se estou escutando um som que começa a crescer, eu intuo que vai continuar crescendo. E em algum momento, ou será interrompido, ou explodirá, ou começará a decrescer. Isso são direcionalidades. Já agora, se eu escuto um som que é um som de batida que se repete e começa a acelerar, basicamente é a mesma coisa. Se começa a acelerar, eu vou intuir que vai continuar acelerando até chegar a um ponto X ou Y. Esses momentos a gente pode entender como gestuais. Porque se sente como um movimento, uma intencionalidade. Aí se escuto, por exemplo, o som do trânsito da rua. E, de alguma maneira, eu estou escutando como que acontece. Não tem uma intencionalidade. Pode ter sons individuais dentro do trânsito que tenha alguma intencionalidade, mas, de maneira geral, eu escuto como que de fora, certo? Se eu escuto uma cachoeira, a cachoeira permanece, o som da cachoeira, né? Permanece, continua. Então, esse é um pouquinho a ideia entre gesto e textura. Agora eu queria ver não, ouvir. Trouxe dois exemplos, não são de mais longe, os mais clássicos de todos, mas dois exemplos onde podemos encontrar um pouco e tentar, de ouvido, ver se cada um dos momentos, de repente, estaria mais para o lado da textura ou para o lado do gesto. Claro que não necessariamente vai ser puramente gestual ou puramente textural. Pode haver uma mistura de ambos. Pode ver que numa textura há gestos internos ou que a textura, como um todo, está governado por um gesto, um macrogesto, um gesto completo que dá um sentido. E dentro de cada uma das gestualidades pequenas que a gente encontra no tempo em que a música acontece, cada uma desses gestos pode ter uma textura interna. Então, não é nem branco nem preto, senão que sempre vamos estar nessa ideia do Denis Smalley de um contínuo, onde nós temos os casos extremos e dentro desses casos há uma infinidade de variáveis.
La prima musica che vamos a ascoltare, che também è un trecho, Yannis Xenakis, un compositor grego, acho que era da Romênia, aliás, fez Persepolis, em homenagem a esse lugar, em 71. Uhum. Então, vamos para...
Então, no sentido de textura, o gesto, como está pensada essa música, né? Então, a gente pode descrever o que é que a gente escutou e, a partir daí, tentar entender um pouco o que está acontecendo. Eu não queria falar em cima da música, nem interromper a música e falar. Então, podemos conversar agora algumas coisinhas sobre essa música e vocês podem voltar um pouquinho para trás, escutar de novo, de acordo com as coisas que a gente conversa. Por exemplo, o espaço das alturas do grave agudo me parece que está bastante cheio o tempo todo e permanece assim, certo? Há como um som que permanece ao longo de toda essa música, de todo esse trecho, né? E que fica como estático atrás de tudo. Então seria como um pano de fundo, um horizonte, o fundo, enfim, a analogia que cada um sinta melhor. E há um monte de sons, não muito em destaque, pro um monte de sons que acontecem, certo? Alguns ganham certo destaque em algum momento, deixam lugar para outro ganhar destaque, e esses sons estão espalhados por todo o campo das alturas. Nenhum deles se destaca com uma gestualidade muito particular, pero são como microgestualidades, pequenas coisinhas que vão acontecendo sobre esse pano de fundo que permanece estático. Então, eu diria que poderíamos pensar que esta música, este trecho, está mais para o lado de uma textura com muito movimento interno, certo? E este movimento, neste movimento interno, haveria como pequenos gestos que não negam o campo geral da textualidade. Pode ser que vocês tenham outra opinião, outra interpretação. É, se quiserem escutar de novo e tentar pensar por aí. E uma outra música que eu queria passar, até para ter um pouco de comparação, é a música Wine Chimes, do Dennis Malley, que é aquele que a gente está estudando. A música é de 87, então é contemporânea do mesmo momento em que ele estava escrevendo aquele primeiro texto que a gente, do qual a gente estava tirando informação, né? Aliás, ele é vivo ainda. Então vamos para o Smalley. Thank you.
Muito bem, então é uma outra música bem diferente, onde me parece que, para além desses espaços de silêncio e esse espaço todo, onde ele consegue mostrar cada um dos sons e organizá-los, mesmo em superposição ou em sucessão, mas tudo se escuta como muito mais claro, ou seja, como que haveria mais a ideia de figuras. Certo? E cada uma dessas figuras, ou quase todas, talvez, tem uma intencionalidade, uma direcionalidade, ou crescer, ou acelerar, ou decrescer, ou dar passo a uma outra sonoridade, a outro som, a outra espectromorfologia. De repente, um ataque que começa a acelerar, simplesmente para, ou então introduz uma outra espectromorfologia. Espectromorfologia seria igual a som, objeto sonoro, ou então conjunto de sons que formam.
Però non está excluída a ideia de textura. De repente, há coisas que vão como que permanecendo até que alguma outra se sobrepõe ou toma seu lugar. Então, aqui já estaríamos mais para uma ideia onde há esta intencionalidade, ou então essa ideia de gesto, estaria como mais presente do que da ideia de textura, diferente da música anterior. Se vocês quiserem, novamente, então, ouvir esta ou aquela outra peça, as duas, pensando nestas coisas, eu acho interessante porque começamos a entrar mais, a entender um pouco melhor todo esse discurso. Os conceitos que fomos revisando na aula anterior e um pouquinho agora também, me parece que são, não se esgota nisso, claro que tem muito mais, mas esses primeiros aqui, que são os mais básicos, já me parece que colocam algumas perguntas que ao longo da música, da escuta musical, a gente pode estar um pouco mais orientado ao que está acontecendo, tecer algumas relações, tentar encontrar algum caminho de escuta que nos pareça interessante. Então, me parece que os textos, depois eu vou deixar, vocês terem acesso. Os dois textos dos quais mais trabalhei estão em português. O texto da música eletrônica do Flor Menezes também está em português. Então, são fáceis de ler. Agora, vamos voltar um pouquinho para algumas questões sobre já mais a parte de fazer. Como dizíamos, tínhamos a prática da música concreta e a prática da música eletrônica. Estas duas práticas, até a década de 40, começo da década de 50, estavam relativamente separadas. Mas logo em seguida, os próprios compositores de cada um desses centros começaram a utilizar as práticas, as duas práticas ao mesmo tempo. Por isso que a gente já não fala mais de música concreta ou música eletrônica, e sim simplesmente música eletroacústica, que seria como a conjunção ou a possibilidade de utilizar ambas as práticas. O que antes se fazia em estúdio, com máquinas caríssimas que ocupavam uma sala completa, hoje faz diretamente no computador e com recursos muito mais básicos. Eu queria falar rapidíssimo sobre algumas características dos microfones, algumas questõezinhas sobre gravação, sobre edição de áudio, análises que a gente já acabou de mais ou menos entrar um pouquinho de processamento de áudio e a construção espectromorfológica, como estamos conversando. Sobre microfones, rapidamente, teríamos, de acordo com a construção, teríamos os microfones dinâmicos, que é esta primeira imagem, que, na real, se trata basicamente de um autofalante, só que ao contrário. Certo? Uma membrana que vibra, move ar ou é movida pelo ar, e essa variação se converte em impulsos elétricos. O microfone de condensador é um princípio bem diferente, são duas placas onde se gera uma tensão e as ondas, ou seja, o sinal, as ondas de ar, criariam uma variação desta tensão que havia entre as duas placas. Isto se converteria, de novo, em sinal eletromagnético. Temos os microfones de fita supersensíveis, que é, na real, uma fita suspensa, também lendo variações de pressão de ar. Quer dizer, quando a gente está batendo uma mesa, falando, tocando violão, o que está produzindo é variações de pressão de ar, periódicas ou aperiódicas, mas que empurram o ar
A mesma coisa que faz o alto-falante de uma caixa de som. Certo? Empurra o ar, retrai, empurra o ar, retrai. Se o alto-falante faz isso, então o microfone capta essa variação. Depois tem, eu não trouxe a imagem de um piezo, mas é o que a gente fala de microfone de contato. Não é este que eu tenho aqui, não. É um microfone que você encosta no corpo que vai soar. Certo? E isso também é transformado em pulso eletrônico, ou eletromagnético. Isto do impulso, basicamente, é depois traduzido em ondas. Uhum. E, por outro lado, também os microfones, eles podem ter o tipo de captação dele, pode ser ou, como aqui está no gráfico, em todas as direções, ou então onidirecional, cardioide, um pouco para os lados e bastante para frente, supercardioide, mais para frente do que para os costados e para trás, tem uma pequena captação lá atrás, hipercardioide, muito apontado para frente, e aí acaba tendo uma captação também para trás, e o bidirecional, que capta em duas direções, certo? Quando a gente, estou pensando um pouco, quando a gente for gravar, entender um pouco isso, para saber como posicionar o microfone. Isto é importante porque, de um corpo sonoro que for, um instrumento musical ou um tijolo que vai bater, nós teríamos que entender qual que é o funcionamento do microfone para tentar pegar o som o mais completo possível. Certo? O que que acontece? Se eu não pegar o som o mais completo possível, quando eu quiser escutar, eu vou ter que botar algum processamento eletrônico para realçar algumas dessas harmônicas e tudo mais. O que já vai transformar bastante o som. É uma possibilidade, mas se eu tenho o som captado o mais completo possível, com todas as harmônicas e tudo, eu vou ter um som mais vivo. Mas basicamente é isso. Uhum. Depois, vamos passar para aqui. Vamos, eu queria comentar assim rapidamente. Ah, mas tenho que fechar aqui. Este é um trabalho que eu fiz. Está nas redes e tudo mais. E queria comentar um pouco desse ambiente de trabalho, onde eu tenho cada um dos canais aqui por separado, então eu posso superpor sons bem facilmente. O programa está preparado para isso. Uhum. Cada uma dessas faixas que vocês veem, tenho que fazer desagrupar, né? Ok. Isso já está desagrupado. Ok. Cada uma de esses figurinhas que tem aí é um som ou um conjunto de som. Basicamente, podemos entender que é um som. Uhum. Eu posso escutar aqui. Temos canal 1, ou faixa 1, canal 2, canal 3, canal 4, e por aí vai. E eu tenho aqui como escutar tudo ao mesmo tempo, ou então só um, ou todos menos um. Como? Eu tenho mute, ou botar em silêncio, eu escutaria tudo menos esse canal. Uhum. Ou eu tenho o solo em amarelo e estaria escutando somente esse canal. Aí eu queria escutar somente dois canais. Posso fazer assim e escutamos dois canais. Entender um pouco desse sistema de trabalho é interessante
in algún momento va a ser útil. Por otro lado, yo tengo también la mesa de mixagem ya en esa otra AVA, entonces que yo puedo colocar efectos ya de otra manera, hacer los pases y todo más, crear voces. Eso. No vamos a hablar tanto de eso porque realmente va a llevar, llevaría mucho tiempo, no es un poco también la propuesta de esa aula. Yo quería ver más cómo trabajar con música. Y aquí tengo esa otra AVA que él va a presentar o me dar la posibilidad de escuchar apenas esa faixa. No el canal, mas el clip, la faixa. ¿Cierto? Entonces yo tengo esa grabación no original, esa grabación que yo hice con cuál micrófono, con un de condensador, con un de nada, con un celular mismo. ¿Cierto? Y eso es interesante porque antigamente a gente precisaría de tener micrófonos bons que capten mejor el audio. Aquí con los celulares modernos ya da para captar un audio relativamente bom. Este son no está limpo, está directamente como fue captado, pelo que yo entiendo, pelo que yo me lembro. Vamos a escuchar ese son. Entonces también podemos pensar que ese son tiene un ataque y una continuación de alguna manera, que son un monte de ataquecinhos finitos, pequeños. O sea que todos son, en real, una continuación de muchos ataquecinhos pequeños, algo que a gente puede llamar de grounds, ¿cierto? Ahora, da para utilizar de ese jeito y da para utilizar solo una parte de él. Entonces aquí aproveito ese ataque grande y el resto será solo decaimiento. Esa línea verde que estoy utilizando refiere al volumen. Quiere decir, estoy trabajando con la morfología de la faixa. ¿Cierto? Entonces, ataque, un pequeño decay, continuación o sustentación y al final, release, sustentación y decay. O que aconteceu aqui? Bem, tem efeito. Quer dizer que eu posso escutar ele. Esse seria no original. E eu posso tocar com efeito. Um pequeno delay que deforma um pouquinho o som. Aqui já entramos dentro do que é o processamento. Mas antes do processamento, tem outra coisa que é interessante. O que, que acontece se eu quisesse utilizar eu tivesse apenas isto e eu precisaria de um ataque que nem este daqui, isolado. Se eu não tivesse marcado em branco, não teria como fazer isso, porque cada um dos ataques não termina antes de começar o resto, o próximo, no caso. Então, seria muito difícil eu isolar cada um e que ainda soe relativamente natural como um ataque com decaimento. Então, isso a gente vai se dando conta enquanto vai fazendo.
¿Qué que acontece aquí, por ejemplo? A ver, con esto. Aquí, por ejemplo, yo no podría isolar aquí porque aquí caería, se interrumpiría muy repentinamente el son. Entonces, o que é legal de se fazer que se eu tenho esse som que soa interessante para mim, gravar ele sozinho. Primeiro, lá na frente, quando vocês quiserem, mas tocar apenas ele. Terminou, toco o próximo. E depois, experimentar. Aqui, por exemplo. Bueno, esperamos que termine e continuamos gravando. Sempre deixar um pouquinho de silêncio, sempre deixar um pouquinho da ambiência, se é que vamos utilizar, eu utilizo. Então, este próximo, se eu quiser trabalhar isolado, este não me serviria. Escolho o segundo, o primeiro não me serve. Porque falta toda a parte do decaimento. Uhum. Então, isso pode ser importante, por exemplo, para gravar. Quando eu tenho isto aqui, aqui eu estou interessado em utilizar de outra maneira. Utilizar como se fosse uma sequência, ou então como um som, um grande som, granulado, iterado, como a gente veia, de acordo com as definições de Smalley. Certo? Deixa eu pegar a cola. Sim, outra coisa que é importante no momento da gravação é escutar o que a gente está gravando. Para quê? Para este som não soar quebrado. O que quer dizer isso? Se eu estou com o microfone muito perto de um som que vai ser muito forte, esse som vai passar do limite da gravação. Quando passar desse limite, não vai inventar nada. Vai começar a bater como se fosse bater no teto. E aí que acontece? Dá como se fosse uma espécie de distorção. Se eu não quero isso, então é melhor se afastar um pouquinho, baixar o volume da gravação ou alguma outra coisa que me permita captar o melhor sinal e a menor quantidade de ruído, pero sem que ultrapasse do limite que o sistema permite. Uma vez que está distorcido, eu não consigo voltar atrás. Certo? Então, algumas coisinhas que não estão tão relacionadas à ideia musical, mas que sempre aparece quando começamos a trabalhar. Sempre sem nos darmos conta. Ou vamos ter algum som que está estourado, distorcido ou alguma coisa assim, podemos utilizar em algum contexto, mas geralmente não vai dar certo. A não ser que queiramos uma música com muito ruído. E se queremos uma música que tenha um trabalho com um silêncio, com uma calma, com deixar o som aparecer, desaparecer gradualmente, como se fosse naturalmente, sim, temos que ter o cuidado de gravar o som individualmente e não sobrepor um novo som antes de que se termine. Principalmente com instrumentos com ressonância. Tipo, por exemplo, um pratinho, um prato de bateria, um piano, um violão, essas coisas que tocam uma corda, tocam uma nota, deixa que ela termine de soar, aí depois, então, grava a próxima. Certo? Aqui eu estava interessado nessa sequência. Então gravei a sequência. Por quê? Gravar uma sequência apenas com o som individual, além de que ia dar muito trabalho, provavelmente não soaria muito feito na mão, que um pouco essa era a ideia da música. Uhum. Então a maioria dos sons com que eu trabalhei, tem essas duas características que, de alguma maneira, se perciba que está sendo feito com a mão,
o alguma cosa similare, então procurar essa ideia de gestualidade do som em sons que não são necessariamente gestuais. Este outro aqui também, a faixa é bem mais longa, então estou experimentando bastante com o objeto, mas a parte que usei nesse começo é apenas essa. Bom, aí tem outra. E vamos escutar esses dois ao mesmo tempo, já com um pouquinho de efeito. Opa! Aí. Então, o interesse aí era recriar, de alguma maneira, essa ideia de ataque com decaimento ou ataque com uma pequena continuação e decaimento através da mistura de vários sons de característica similar. É uma coisa que é já parte da construção do qual o Dennis Smalley se refere com encadeamentos ou criação, composição eletroacústica, basicamente, composição de espectromorfologias, certo? Então, a ver... Então, esse mix... Bem... Temos, ainda nesses dois elementos, um campo aqui, à esquerda, embaixo, onde tem como se fosse um rack de efeitos, certo? Este primeiro tem um delay, relativamente suaves, este segundo tem uma reverberação e nada mais. Este outro não tem nada. Vamos escutar este e o de baixo que complementa. Só isso. Clip. Ok. Por quê? Bueno, construindo o ataque deste som com vários pedacinhos com características similares, de repente, para criar um som mais rico, mais rico. Vamos escutar, então, isso aí. Então, temos uma primeira construção, isso é o começo da música, né? Temos uma primeira construção que é claramente um único som, mas construído a partir da conjunção de várias coisinhas. Bom, podemos fazer uma analogia com a escrita de uma música para orquestra, para banda, onde muitos músicos tocam a mesma coisa. Se temos um acorde, então vários músicos estão tocando esse acorde. E aqui é a mesma coisa, só que com outro tipo de material sonoro. Bem, agora, nesta peça, eu estava pensando em trabalhar, como eu dizia, com esta ideia
de que as coisas parecessem feitas com a mão, então optei também por muitos sons, ou principalmente sons, que fossem todos como rugosos, né? Como granulares, como iterados, repetidos, com, ou seja, que o som é o resultante da repetição de alguma coisa, ou mais espaciada, ou mais apertada. Eu queria escutar apenas o comecinho dessa música. Mais ou menos até aqui. E lembremos do problema dos sons, espectro de ruído, espectro harmônico, espectro inarmônico. Lembramos um pouquinho dessa história do gesto, da textura. Lembramos um pouco também dessa ideia de ataque com decaimento, ataque impulsivo, ou então continuação ou continuante, som continuante sem ataque. Tudo isto ou para cada som em particular, ou como ideia geral dessa primeira parte. Ok, até aí. Então vemos que é bastante sereno, talvez poderíamos pensar, os sons são um pouco estranhos, soam um pouco estranho, mas relativamente sereno, com serenidade, com bastante tempo, relativamente lento, e um som que começa como que mais ruidoso, e vai mais para um campo de um som
ainda resultado da repetição de muitos pequenos grãos, pero com um timbre um pouco mais inarmônico e não tanto de ruído, certo? Aí, em superposição, alguns sons mais ruidosos, sempre piano, pouquinho, devagar, e depois cresce para dar passo a outro tipo de sons. Este crescimento se dá também, claro, tentando preencher um pouquinho mais o espaço no grave, no agudo, e fazendo crescer a música em intensidade, certo? Como se fosse um ataque de caimento grande, mas ao contrário, onde o decaimento seja a introdução daquele ataque que se interrompe. Basicamente, isso é um pouco a ideia. Então, eu dizia no começo da aula 1, ou mais ou menos, que nós procuramos, quando temos esse tipo de trabalho com sons que não notas musicais, temos que encontrar uma maneira, um sistema, alguma coisa que me ajude a organizar o que eu tenho, certo? Sons granulares, sons repetitivos, sons de ruído, sons inarmônicos, toda esta mistura, todo este intercâmbio de relações é o que me permite contar como se fosse elaborar um discurso que pode ser entendido como musical. Então, um pouco da minha música, um pouco do meu trabalho, um pouco da ideia. Eu trouxe esta música não porque seja mais importante que outras, mas sim porque eu me lembro qualquer ideia e posso mostrar em detalhes cada uma das partezinhas para ter um pouquinho mais de proximidade com o som, com a construção, com o tipo de trabalho que dá para fazer nesses sistemas. Na próxima aula vamos falar um pouquinho mais sobre programação, que é fazer o som desde zero e não com um microfone. Então, até já.